Hoje é dia 1. Dia 1. O que é que vai acontecer hoje? Hoje temos um programa cultural. O Cláudio está ali a introduzir-nos. Só como está de costas voltadas para nós. Pois está, está. É muito complicado ser aqui uma comunicação em condições. Portanto, por um lado até é positivo ele estar ali porque ele sofre da halitose. E ele há bocadinho estava aqui à frente e não estava a ser agradável. Então agora é tartarugas, não é? Sim. Sei que eu gosto. Sim, com certeza. Lá tem uma fundação muito bela. Ah, ou seja, há lá tartarugas. Sim. Boa, Masaya. Onde é que nós podemos comer sopa de tartaruga? É possível. Isso é impossível. É crueldade. Tanto que eles trabalham com o rodeio. É como ir ao Zumarino e comer golfinho. Vai falar um pouco sobre a história da Projeto Tamar. Lá você vai ter mais informações. Obrigado. Assim não apanhamos vezes nenhumas. Sim, não. Oi, vai ser tipo sorrindo. Aqui é tipo o que se levas a dar cana. Vem, vale a pena. Vais encontrar o mar e vais adorar as algas. Vem. Vem, vem. Larga a carapaça. Deixa ir. Não tenhas medo. Sai do conforto da casca. Livra-te da gema. Sai daí, tartaruga. Anda. Caminha. Caminha, tartaruga. Sai daí. Vai, tartaruga, sai! Força! Larga a carapaça!
para quê? Estou a sentir uma tensãozinha sexual. Oh, oh. Apanhas-me aqui a sentir esta, por favor. Cuidado com a textura. Ah, não, é bom. Levanta a voz, pede aí para o português. Mandou escravinho. Então, o cravinho é fusão da bebida de cachaça com cravo. Então, essa fusão fica nos barris envelhecidos e você bota limão e mel para dar o sabor do que ele produz aqui na hora. Vira para cá, Márcio, hoje. Você vai ser famoso. Ok, isso é pra você. É? Mas é pra ver você. Mas é pra ver chotado ou você posso beber agora não? Mas vamos ver. É uma chave um bocado da planta. É bom, eu gosto. Passa, Manzarra? Estou mal da perna. O que é que se passa contigo, Manzarra? É o joelho. É isto, é calçada. Eu nunca sei andar em calçada. É como uma gaja de saltos altos, andar em calçada, mas sim, saltos altos. Não dá. O que estás a fazer, cara? É o ritual? É o ritual? Mas não se prova antes da primeira. Porque é muito picante. Prova primeiro. Ariel, dá uma estimada aí. Isto é o quê, né? No fundo é o quê? Está filmado. No fundo, aonde? É o quê? Na prática. É o bicho. São sururu até a primeira. Mas que tipo de são sururu? É uma molusca. É uma molusca. Ah, não é aqui, não é? É o marisco. Isto é ótimo, é bom. Isto aqui é o quê? Pimenta. Yes? Olha aí. É só um bocadinho.